Meu nome é Paulo Cunha, o pessoal me chama de Pacu. Então fique à vontade de me chamar de Pacu. É mais barato até. Segundo ponto importante, eu sou o head da área de setor público da empresa, da AWS. O que nós vamos conversar um pouco mais com vocês é como é que está acontecendo a evolução e a disrupção e a disruptura em cima do setor público. Tudo bem até aqui? E vocês toparem, levanta a mão, como a gente está com uma audiência pequena, levanta a mão se tiver alguma dúvida, a gente bate um papo na hora. O que vocês acham? Dá para fazer uma coisa mais interativa, né? Fica bem melhor. Muito obrigado. Ok, pessoal, um pouquinho da história. Eu não sei quantos de vocês conhecem a história da Amazon Web Services. Levanta a sua mão que eu não quero ser repetitivo. Vocês conhecem a historinha ou não? Vocês sabiam que um belo dia a gente quase quebrou ou não? Quebra, a empresa quebra ou não quebra? Ou se quebra, quem de tecnologia sabe disso. Na verdade, um belo momento, nós passamos no início de 2000, nós tivemos uma campanha de vendas na Amazon.com e a base de dados nos segurou. E ela não segurou significa que nós não conseguimos tocar a campanha e perdemos aquela janela de oportunidade. E o problema foi um problema de tecnologia. O Jeff Bezos, naquela ocasião, ele tomou uma decisão. Nós temos que ter uma tecnologia para acompanhar a missão. E qual é a missão da empresa? É internacionalizar a experiência da Amazon.com em todos os lugares do mundo. Essa é a pequena ambição que ele tem. Ou seja, ele quer olhar o mundo e falar assim, eu quero levar a Amazon.com, eu quero que ela tenha essa mesma experiência em qualquer lugar do planeta. Agora, a pergunta é, será que eu tenho tecnologia para isso? Foi daí que nasceu todo o desenvolvimento que nós chamamos hoje da Amazon Web Services. Nós criamos, a partir daí, um sistema escalável para a web e que poderia ter compartilhado no mundo inteiro. E isso fez a diferença, porque apesar de nós termos lançado o conceito de Cloud Computing, onde Cloud Computing é nada mais, nada menos de um serviço de TI que você adquire pela internet e, se possível, com cartão de crédito. Tem que ser tão simples quanto isso. Ele tem que ter uma escala global. E aí nasce exatamente o que nós chamamos a nossa arquitetura global. Se você for observar para cada um desses pontinhos aqui, em azul, também os de vermelho, são regiões computacionais. Cada região dessa tem, em média, pelo menos 3 data centers, que nós chamamos também de zonas de disponibilidade. E todas essas zonas de disponibilidade são interligadas, todas elas se interligam, de tal forma que elas formam uma única rede. E você, do seu mobile, do seu Android, do seu iPhone, você consegue fazer uso de qualquer lugar do mundo. Tudo bem até aqui? Então, a primeira premissa, tem que ser pela internet? Tem. Tem que ser global? Tem. Tem que ser, portanto, escalável. E quem é que comanda os dados? Por contrato, sempre você, nunca a empresa. Com esse arcabouço, foi lançado a Amazon Web Services. Tudo bem? Deu para entender? Nós fazemos 17 anos esse ano e 11 anos no Brasil. Esta região que vocês estão vendo aqui, ela fica no Brasil. São 3 cidades distintas, interligadas, que se interliga com todas as regiões globais. E nós foi a 8ª região que nós lançamos. Nós temos hoje 31 regiões de operação e estamos fazendo o rollout esse ano de mais umas 3 regiões e por ano que vem aproximadamente umas 4 regiões. Com isso, nós conseguimos aumentar a nossa massa crítica. Agora, tudo que começa na área de cloud computing começa com 3 conceitos básicos. Computação, rede e armazenamento. Só que a evolução aconteceu. Os clientes começaram a entender a vantagem de você utilizar cloud computing. E os principais clientes nossos, motivo pelo qual nós estamos hoje aqui, foram as startups. Algumas startups deram muito certo. Uma delas, por exemplo, é o Airbnb. Outra startup que deu certo, Netflix. Outra startup que deu certo no Brasil, Nubank. Outra startup também deu certo no Brasil, iFood. Então, quando você olha para esse universo, o que é que motivou a AWS a crescer? A AWS foi motivada a crescer pelo movimento das startups, que acabou trazendo para nós exatamente esse conceito. Só que as startups cresciam e eles pediam, e a gente tentava responder. E nós criamos uma quantidade de produtos, de linhas de produtos, que é praticamente completo na área de TI. Nós vamos desde a base, que é computação, rede e armazenamento, e subimos para pelo menos 12 bases de dados distintas, subimos também para machine learning, analytics,
inteligência artificial, entre outros. E o que significa você ter tudo isso? Significa você ter à sua disposição desde o seu fundamento. Eu uso pela internet e pago apenas o que eu consumo. Tudo bem até aqui? Alguma dúvida? Estamos bem? Tudo ok? Agora, se limita a isso? Não. Nós criamos o conceito do marketplace. O que é o marketplace? É um conjunto de empresas que topam entrar conosco e entram diretamente no mesmo conceito de cloud computing. Inclusive, empresas nacionais estão acontecendo. Vocês conhecem a Vetex? Alguém daqui conhece a Vetex, uma empresa de e-commerce? Você consegue entrar na AWS, você consegue entrar no Marketplace e você consegue acessar o aplicativo e, a partir daí, entrar na mesma fatura em que você entraria em cloud computing. Portanto, nós conseguimos ampliar o conceito de tal forma que nós conseguimos trazer milhões hoje de clientes e que no Brasil não é diferente. Bom, mas o negócio é tão sucesso que atingiu o setor público. Meus colegas do setor público, não se sintam constrangidos. Mas no setor público a gente tem regulatório, certo ou errado? E os regulatórios são os que realmente tangem a nossa vida. Quando você olha para o regulatório, a pergunta é: o que é que acontece com o setor público? Bom, o setor público começou a, de fato, a adotar. Setor público para nós, na AWS, é um conjunto de serviços públicos. Você vai ver que nós temos governo, educação, saúde, organizações sem fins lucrativas, utilities e finanças públicas, bancos, cooperativas de créditos e assim por diante. Existe adoção na cloud computing? Existe. E eu vou focar bem no Brasil para vocês entenderem um pouco melhor como é que esses cases eles estão fazendo uma revolução. Agora, para fazer esse tipo de entendimento, eu queria que você tivesse um pouquinho também de como é que está acontecendo no mundo. No mundo, são mais de 7.500 agências públicas que utilizam cloud. Hoje, são mais de 14 mil instituições de educação que usam cloud. E são mais de 35 mil instituições sem fins lucrativos que usam cloud. Portanto, cloud computing acabou chegando num momento onde você tem uma indústria mais regulamentada, que é a indústria de serviços públicos. Agora, onde é que nós estamos, na verdade? O que é que você pode chamar e falar o seguinte: o que é que você chama de ser disruptivo em setor público? Eu vou parar aqui, dar uma respirada. Está todo mundo conseguindo me ouvir ou não? Tá bom o tom de voz? Tudo certinho lá atrás? Ok, então vamos lá, pessoal. Quando você olha para o setor público, eu queria trazer para vocês um grande desafio. O senhor trabalha em governo? Ok? Governo também? Vê se você concorda comigo que eu vou te apresentar, tá bom? Dá uma olhadinha, em primeiro lugar, aqui, depois eu volto para você. Quando você está em governo, o governo é uma das áreas mais regulamentadas que você tem. Se você é regulamentado, a pergunta é: onde é que se encontra governo no Brasil hoje? Esse gráfico é bem interessante, por quê? Aqui, quando você chama de governo online, é quando você começa a fazer as primeiras interações com o governo. Quer ver um exemplo típico? Há 30 anos atrás, nós lançamos o quê? A primeira máquina em que nós fizemos o que nós chamamos de eleição eletrônica, com uma urna eletrônica dedicada. Este é o movimento online. Quando você olha em termos de evolução, você vai reparar que bem no meio da pandemia, nós tivemos uma aceleração dos processos digitais. Certo ou errado? Os processos digitais acabaram tendo um tramando desafio. Hoje no Brasil, quantos por cento vocês acham que o governo federal, através do gov.br, digitalizou dos seus 6 mil processos? Alguém tem uma ideia? São 94%. 94% está digitalizado. Os estados estão indo nessa relação, Rio Grande do Sul está com 97%, São Paulo está atrás, o Rio está caminhando bem. Entretanto, nós precisamos chegar nos municípios. Mas a pergunta é: se eu faço digitalização, eu transformei? Não, você não transformou. A transformação não vem pela digitalização. A transformação vem quando você pega o seu ambiente de negócios e você consegue fazer ele completamente diferente. E aí a tecnologia é um meio e a tecnologia jamais é um fim. Onde é que o Brasil está se encontrando? Ah, e esse é o desafio que nós temos hoje aqui. O Brasil está exatamente entrando no modelo de transformação. Se você é uma empresa de base tecnológica, eu vi que tem muito empresário aqui dentro. Se você é uma startup, preste atenção. Pense em criar uma GovTech, pense em criar uma HealthTech, pense em criar uma EdTech.
porque chegamos exatamente nesse modelo. Antes de entrar para cá, para vocês terem uma ideia, o presidente do Sírio-Libanês me encontrou aqui. Eu perguntei, o que vocês estão fazendo aqui? Ele disse, montemos um pequeno boothzinho lá no cantinho. Falei, para quê? Para entender. Porque o nosso cliente, nosso paciente, ele é completamente diferente do que nós tínhamos alguns anos atrás. Portanto, ele está procurando um modelo de transformação de serviços. E é o modelo que nós estamos. Se eu tivesse uma Realtech, eu ia lá bater na porta dele e bater um papo com ele também. Alguém uma Realtech aqui? Tem alguém uma Realtech? Ainda não? Você é Realtech? Não? Perfeito. Tudo bem até aqui, pessoal? Está dando para entender? Com o momento que nós estamos, o Brasil se digitalizou. Nós vamos agora para um modelo de transformação. Agora, quem é que está fazendo esse tipo de coisa no Brasil? Deixa eu trazer para vocês alguns nomes, para vocês entenderem um pouco melhor. Quando você olha para esses nomes, vocês vão ver alguns nomes interessantes. Começa pelo Coursera, que de certa forma pela internet você faz ensino online. Porém, você tem algo muito diferenciado aqui. Você começa a ver nomes importantes aqui. Vamos pensar em educação. Você vai ver o Grupo Somos, que pertence ao Cogna. Vocês vão ver o Grupo Ânima. Vocês vão ver uma tremenda de uma fundação, que é marca no Brasil, a Fundação Getúlio Vargas. Assim como você tem institutos federais, assim como você tem universidades públicas, como FRJ, COPIADE, PUC e assim por diante. Todas elas estão se transformando, elas estão buscando uma transformação. Deixa eu falar um pouquinho de governo para vocês. Governo Federal, Ministério da Saúde, Secretaria de Governo Digital, Ministério da Educação. Deixa eu levar para vocês, Município do Rio de Janeiro, Estado do Rio de Janeiro, Prodesp, Ceará, Rio Grande do Sul, só para trazer alguns nomes, mas não para por aqui. Quando você pensa no sistema de saúde, um dos sistemas mais agressivos que vocês vão ver buscando, além de dois hospitais muito tradicionais, como o Sírio-Libanês e Albert Einstein, você vê o Grupo Unimed inteiro se movendo nesse modelo. E o que, que eles buscam? Eles buscam a transformação. E é aqui que eu gostaria de parar e começar a contar algumas coisinhas para vocês. Tudo bem? Tá dando para entender, pessoal? Levanta a mão se você está entendendo. Obrigadão, pessoal. Fico feliz. Vamos lá. Pronto. Vamos falar um pouquinho dos primeiros clientes que nós tivemos no Brasil. ONS Rio de Janeiro. Tremenda homenagem a eles, que foram um dos primeiros desafios que nós tivemos. A ONS é nada mais, nada menos do que o operador nacional do sistema de energia. Qual é o desafio da ONS? O desafio dele é muito simples. Ele tem que garantir que todo dia não falta energia. Esse é o desafio dele. Pequeno desafio, né? Só que uma coisa é você falar, hoje não falta. A pergunta é, daqui uma semana falta? Eu vou fazer uma pergunta um pouco mais desafiadora. Daqui 3 anos falta energia? E daqui 5 anos, será que falta energia? O que, que eu tenho que fazer para corrigir? A ONS tomou uma decisão de transformar a organização inteira em cima de uma base de dados, ou seja, uma instituição orientada a dados. A ONS começou entendendo que ela tem modelos matemáticos e modelos de análise, seja machine learning, seja modelos para análise via analytics. E a partir daí criou um data lake. Esse data lake, ele se conecta com uma série de dados que são abertos. E a partir desses dados abertos, com esses modelos estatísticos, eles conseguem fazer hoje previsão de até 5 anos. O que, que eles fazem com esses dados? Muito simples. Se na região Nordeste está tendo uma seca e você só tem hidrelétrica, eu vou ter que colocar para funcionar termoelétrica. Ou eu vou ter que desviar aquilo que na Amazônia está sendo produzido, desvio para o Nordeste. E assim por diante, entre Norte e Sul. Esta inteligência inteira é orientada a dados, algoritmos da própria ONS, e ao mesmo tempo, eles pegam esses dados e colocam à disposição, através de dados abertos. Ou seja, se você faz parte do sistema de energia, se você é um pesquisador, se você é um estudante, você tem acesso a ele e consegue, a partir daí, mover dentro dos interesses da sua instituição. Tudo bem até aqui? É um dos modelos mais sofisticados do mundo hoje para você conseguir trabalhar em cima de dados e energia. Deixa eu trazer um outro exemplo, pessoal, que é um exemplo que vocês e eu senti recentemente, que nós chamamos DataSUS. Alguém já ouviu falar em DataSUS aqui? Levanta sua mão, quero conhecer você. Ok, pessoal, DataSUS
é uma instituição, é um departamento dentro do Ministério da Saúde que cuida do Sistema Único de Saúde. O Sistema Único de Saúde brasileiro, com certeza, é um dos dois maiores ou três maiores sistemas do mundo de saúde pública. O que significa isso? Significa que a responsabilidade pela Constituição é tratar qualquer um que está no território nacional. Não é ser brasileiro. Se aparece um gringo, ele senta aqui, tem um treco, você tem que pegar aquele gringo e levar para o hospital, o Sistema Único tem que tratar dele. Ele está no solo brasileiro. É assim que funciona. Qual é o grande desafio? Nós nunca tivemos uma única base em que você pudesse olhar cada cidadão e contar dentro da rede do SUS, do Sistema Único de Saúde. Você foi tratado? Você ganhou uma vacina? Você teve que passou por algum hospital da rede? Eles conseguiram montar, baseado no modelo dinamarquês, uma visão do que seria um sistema escalável. E criaram o maior sistema do mundo, hoje digital, com cerca de 220 milhões de vidas dentro dele. Com isso, eles montaram uma estratégia digital. Uma estratégia digital chamada Connect SUS. E o que é que faz o Connect SUS? O Connect SUS, ele quer a sua vida inteira dentro, desde que você tenha passado pelo serviço do SUS. Mas quem é que comanda? Quem comanda é você. Você fala se você quer ou não dividir seus dados, você diz, eu tenho, mas o que te interessa para o governo? O governo interessa uma coisa muito simples. Se eu consigo entender como é que está a massa populacional, eu consigo fazer campanhas planejadas de prevenção e de correção na área de saúde. Bom, tudo isso começa com uma inspiração 2018. O que acontece em 2020? 2020, alguém ficou em casa muito tempo ou não? Eu fiquei um tempasso em casa também, né? Nós não tivemos muita opção. A base estava montada. O Brasil, pela primeira vez, teve um sistema de vacinação em que não contava quantas vacinas, mas falava quem é. E nós criamos um app chamado Connect SUS, App Connect SUS. E esse app, ele saiu de 3 milhões, que foi a base dele, para 40 milhões ativos até hoje. E como é que você faz isso? Você faz isso fazendo a disruptura inteirinha do negócio. Hoje, se você permitir, tudo que você passar pela rede do Sistema Único de Saúde, você transfere diretamente para ele e a partir daí você consegue ter nada mais, nada menos a sua vida. Se você vai no instituto privado, no hospital privado, não vinculado ao SUS, você tem o direito de falar, eu quero que meus dados vão para aquele médico e aquele médico, ele faça a análise dele. Vocês sabiam disso? Sim ou não? Levanta a mão quem sabia disso, por favor. Obrigado, viu? Olha, duas pessoas aqui, já estou feliz. Pessoal, isso aqui é a disruptura do negócio de saúde. E como é que é feita essa alimentação? Essa alimentação é feita por hospitais municipais, estaduais, pronto-socorros municipais, estaduais, federais, atendimento primário. É uma rede em que se conecta e que se consegue fazer essa transferência. Com certeza, um dos maiores data lakes, para aqueles que gostam de tecnologia, que você tem disponível. E a partir daqui, usando técnicas de machine learning, ferramentas de analytics, o planejamento começa a ser formado. Ok? Tudo bem até aqui, pessoal? Vamos lá, vamos falar um pouquinho ainda de saúde. Unimed BH. Das maiores cooperativas de médico e de saúde do mundo. Qual era o desafio da Unimed BH? Muito simples. A Unimed BH, ela tem nada mais nada menos do que 1,5 milhão de vidas. Ela pega o município de Belo Horizonte e as cidades que estão em volta, ok? Pois bem, com 1,5 milhão, qual era o desafio? O médico vai, faz a prescrição e fala, ok, pelo convênio eu quero ser ressarcido. Acabei de fazer o atendimento. Que tal você receber 35 mil solicitações por mês? E dessas 35 mil solicitações por mês, você coloca pessoas para ficar analisando se você glosa, pergunta, pede uma dívida, ter uma dúvida sobre o tratamento ou se você aprova. O que você acha que acontece com o sistema? Coitado do médico, né? O médico começa a ter problemas em ter, inclusive, o relacionamento com a Unimed. Eles tomaram uma decisão há 4 anos atrás de transformar a Unimed BH na Unimed orientada a dados. E o que eles fizeram foi exatamente isso. Eles restauraram todos os dados e criaram um modelo de machine learning. Esse modelo em machine learning, eles têm 30 modelos hoje. Ele consegue pegar a documentação que o médico encaminha,
e consegue com isso fazer um screen. E nesse screen eles designam se isto precisa ou não de um perito, ou vocês conseguem automaticamente aprovar. 35% em média são aprovados hoje sem intervenção humana. Portanto, você volta a restituir o sistema, melhora o atendimento para o médico, inclusive, que é o cooperado, e dá agilidade no fluxo financeiro para todos. Tudo isso feito em Belo Horizonte, made in BH. Se você quiser conhecer, o caso está no nosso portal, fique super à vontade, ou me procura e eu apresento vocês para as pessoas que desenvolveram. Tudo bem até aqui em saúde? Posso mudar mais um pouquinho? Só para entender como é que está sendo a transformação? Como é que você transforma o negócio da pessoa? Ok, vamos falar um pouquinho da A Mais Educação. A Mais Educação é uma edtech. É uma edtech que já tem consolidado cerca de 18 anos. E o que ela tem? Ela, de repente, e esse de repente não está muito longe, aconteceu há 3 anos atrás, com a aceleração da educação durante o período da Covid, eles foram chocados com um desafio muito grande. Qual que é o desafio? Como é que eu embarco os alunos de quem contratam sistemas meus para dentro do ambiente digital? Esse é exatamente o cenário em que não tem retorno. Ou seja, você transforma o business por completo. Eles montaram 4 frentes importantes. A primeira delas, criaram ensino à distância para alunos que nós chamamos do ensino médio e fundamental. Geraram conteúdos, começaram a fazer distribuição, tinham um sistema monolítico, que é um pequeno ERP para as escolas, conseguiram fazer a transformação e a consequência disso que eles fizeram a migração 100% para a nuvem. É uma jornada, não existe do dia para a noite. Mas com isso, eles aumentaram em 3,5 vezes a capacidade da carga computacional de aluno. E de quebra, criaram um sistema de CRM junto entre professores e alunos. Qual é o benefício deles? Eles fizeram a integração professor, escola, aluno, administração e aprendizado. Bom, resultado de você fazer algo como este foi que eles conseguiram expandir. Hoje eles têm 1 milhão de alunos atendidos, 400 mil dedicados a ensinos online, e eles modelam muito o trabalho deles como se fosse uma franquia em franco desenvolvimento. Se você for olhar o que a educação teve de impacto nesses últimos anos, é uma coisa extremamente absurda. Para vocês terem uma ideia, você consegue ter nada mais nada menos do que cerca de 2 milhões e meio de alunos sendo atendidos junto com a AWS dentro do sistema Cogna. Nós temos 1 milhão de alunos no sistema Anima e suportamos também Edux com cerca de 1 milhão e 200 mil. O resultado disso é uma revolução na forma de você interagir. Hoje você consegue conquistar um curso de graduação a R$150 até um curso médico que você chega a pelo menos 8 a 10 mil reais. Mas onde está o trick disso? O trick disso é que você consegue levar a transformação do aprendizado através da transformação digital. Tudo bem até aqui ou não? Durante a pandemia, em aproximadamente 3 semanas, nós conseguimos incluir com o governo do estado de São Paulo 5 milhões e meio de estudantes. Isso para nós foi um tremendo de um marco. Tudo bem até aqui, pessoal? Alguma dúvida? Alguma dúvida? Alguém tem algum comentário? Podemos mover? Eu vou contar um detalhe para vocês. Quando você olha para o governo e você olha para a transformação, a maior revolução que eu consigo enxergar nesse momento acontece dentro do que nós chamamos dos tribunais de justiça. A justiça brasileira é o maior investidor em que consegue ter uma nova rampa, uma nova forma de você ter a elaboração. Eu vou trazer para vocês um vídeo, que é um vídeo do Tribunal, do Conselho Nacional de Justiça, e vocês vão conseguir entender como é que a transformação é feita. Vamos dar uma olhadinha aqui? Deixa eu ver se o meu amigo está atento para mim. Você consegue passar para mim o vídeo? Bom, judiciário. Do Conselho Nacional, por favor? Obrigado. Processo. Os nossos clientes, né, hoje nós temos quase 1 milhão e 200 mil advogados. Esses são os nossos principais clientes. Em última instância, o nosso cliente principal é o cidadão. Um exemplo clássico disso é o Banco Nacional de Mandado de Prisão. É um sistema que não pode estar indisponível de jeito nenhum. Todo mandado, tanto para prender como para soltar,
tem que passar por esse sistema. Então você imagina uma sexta-feira à noite, esse sistema é disponível e você precisando colocar, liberar alguém. Nosso processo de transição começou basicamente por dois motivos. Motivo número um, o esgotamento da nossa infra. Chegamos ao limite de processamento, chegamos ao limite de dados que nós podíamos armazenar. Então nós temos pouco espaço para crescimento. E também a questão da disponibilidade dos nossos ativos. E aí nós pensamos em buscar alternativas na nuvem. Meu nome é Marcelo de Campos e o meu cargo atualmente é de coordenador de inovação e pesquisa tecnológica. A escolha da AWS foi indireta através de um parceiro, que foi a Embratel. Foi o nosso primeiro parceiro que aceitou fazer uma prova de conceito. Trouxeram técnico, trouxeram pessoas até da AWS também, para trabalhar conosco, para estar junto dentro de casa. Falei assim, o que vocês precisam para que a gente saia dessa situação? Para onde vocês querem ir? Nos disponibilizou o conhecimento para que nós pudéssemos pegar um dos sistemas e colocássemos ele na nuvem para disponibilização nacional. E foi muito bem sucedido. Nós utilizamos bastante o S2, bastante o S3. O S2 é a máquina virtual, o S3 é o nosso repositório de arquivos, né? E também serviços Kubernetes, né? O EKS e banco de dados. Bom, agora eu tenho a AWS, que tem presença basicamente em várias cidades do Brasil, né? O tempo de resposta do nosso aplicativo ficou muito melhor. Nós saímos de 20 máquinas virtuais para mais de 60 rapidamente. Eu não tenho mais um problema de infraestrutura. Ah, o meu link não cai, o meu servidor não cai. A reclamação da parte de infraestrutura caiu assim absurdamente. E agora nós estamos querendo evoluir para mais serviços especializados. Machine Learning, né? Inteligência Artificial e serviços mais gerenciados dentro da AWS, para ver onde que a gente pode tirar os gargalos e melhorar a prestação jurisdicional para o cidadão. Muito bom. Nada melhor com quem tem uma experiência como essa trabalhar com transformação. O que nós estamos comentando, portanto, uma das áreas, novamente, em governo, de maior inovação que você pode observar, está na área jurídica, na área exatamente do judiciário. E não é diferente nos tribunais regionais, não é diferente nos tribunais de justiça estaduais. Pessoal, esse é o recado. Queria saber, alguma dúvida? Algum comentário? Eu não sei se tem alguém de Brasília aqui ou da região de Brasília. Tem alguém de Brasília? Eu vou fazer um convite para você. Dá uma olhadinha aqui. Na terça-feira nós temos um tremendo de um simpósio em que nós estamos com os nossos parceiros. Obrigado pela Embratel estar aqui representada. Nós temos uma tremenda oportunidade. Nós estamos com todos os tracks da área de setor público montados. E nós estamos trazendo 24 sessões praticamente simultâneas durante uma tarde inteira com vocês. Gostaria muito de vocês estarem presentes. Por favor, fique à vontade. E eu estou à disposição. Alguma pergunta, algum comentário, fico à disposição de vocês, pessoal. Obrigado mais uma vez, hein? Desculpa, pegou? Você conseguiu pegar? Ok. Pessoal, obrigado por estar conosco aqui hoje, hein? Um grande abraço. Muito obrigado.